uma aula diferente de linhas possíveis. Projeto da UBEP, em parcerias com a NASA, colocou alunos de escolas de nascimento em Porto Alegre em contato com astronautas da Estação Espacial Internacional. A aula de dia foi sobre o espaço. O assunto despertou a felicidade de 75 alunos de 5 anos que participaram na atividade. E a gente ficou confuso ao descobrir como dormem e comem os astronautas do mundo. Eles conseguem ficar em espaço e dormir assim, só que eles foram doentes e outras coisas. E eles dormem na parede, no teto, então é mais fácil que eles possam ficar. E por quê? Por causa que eles dormem sobre o mundo. Eles ficam dormindo muito longe, por causa da gravidade, e poderiam matar alguma coisa aí. Ele poderia acabar morrendo. Além de conhecer os destinos e rotinas da cidade, os estudantes também tiveram chance de conversar no período de viagem com os componentes da Estação Espacial Internacional e do Brasil de Brasília, que tem hoje 6 pessoas a bordo. Esse é um projeto de educação científica, que nós temos visto pela NASA, e a gente liga a Estação Espacial Internacional, que é um grande laboratório no espaço, que comporta vários astronautas, para divulgar as estruturas científicas, engenharia, física, astronomia, mas também ciências humanas, biologia, através de contato com a Estação Espacial Internacional e fora ao redor do mundo. Uma comunicação de nós mandamos uma mensagem para o Datele, que é da escola, para o pessoal em Bósnia, a Bósnia espacial, e eles mandaram uma retribuição em nome do projeto AI, que é o projeto liderado pela NASA, e possibilita esse tipo de contato. E também foi enviada uma imagem comemorativa aos 80 anos, né, de fazer 80 anos nesse ano, em 2015, o primeiro homem que habitou até a Terra, o primeiro pagado. Ele tem uma medicina que é um pouco mais difícil.